Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais uma videoaula de computação gráfica 3D aqui do site GFX Total. Meu nome é Daniel Kaspar e nesse vídeo nós vamos falar sobre topologia. Topologia é um assunto que está ligado à modelagem 3D. Todo mundo que modela em algum software, seja o Blender, o Maya, o Max ou qualquer outro software de modelagem 3D, em algum momento já se deparou com a topologia. Então, vou mostrar aqui para vocês principalmente o que é a topologia, quais os nomes e as principais formas de topologia, e vamos aprender também através de uma prática como criar um modelo mantendo a ligação topológica. Antes de iniciarmos essa aula, eu já quero convidar você a participar do nosso canal, clicando aqui abaixo no botão inscrever-se, ativar as notificações e também deixar aquele apoio através do seu like. Compartilhe esse vídeo também nas suas redes sociais para que nós possamos alcançar cada dia mais inscritos. E consecutivamente nós vamos ter mais vídeos como este para você. Então vamos ao que interessa, vamos aprender o que é topologia. Antes de botarmos a mão na massa, eu preciso explicar para você que está começando o que é a topologia. A topologia nada mais é do que um assunto que deriva da geometria. Então, se você lembra lá do triângulo, quadrado, a elipse e outras formas básicas, você já sabe exatamente o que é topologia, mas ainda não sabe como isso se aplica no 3D. Então vamos abrir aqui um documento do Photoshop, só para facilitar isso, eu criei uma forma mais visual e assim eu acredito que vai ser mais fácil para vocês, tá? Então nós temos o assunto de hoje, que é a topologia. A topologia nós vamos chamar também da formação topológica de malha ou superfície 3D. Então tem aqui já os dois nomes separados, temos a superfície e a malha, e na verdade aqui você pode chamar de qualquer forma, tá? Isso aqui não importa. Dentro da topologia, nós temos três formas topológicas. Nós temos os triângulos, ou a malha triangular, nós temos a malha quad e, finalmente, a malha N-gon. E como são formadas essas malhas? No caso do triângulo, eu tenho a formação entre três pontos, ou a ligação entre três pontos, que formam a superfície triangular. Para a gente poder visualizar isso, eu separei aqui também um exemplo. Nós temos aqui três pontinhos. Esses três pontinhos nós chamamos de vértice ou vértices, no caso da computação gráfica 3D. Quando eu ligo esses três pontinhos com as edges ou os cantos, nós vamos formar a superfície. No caso aqui, é a superfície triangular. No quad, nós temos o mesmo exemplo, porém a ligação é feita em quatro cantos. Então, tenho quatro pontinhos. Quando eu ligo esses quatro pontinhos, eu vou formar o quad. E finalmente nós temos a N-gon, que é a ligação de 5 ou mais pontos. Então a forma N-gon, para que vocês vejam, é essa forma aqui. O N-gon na computação gráfica 3D é proibido, tá bom, pessoal? Anota aí, N-gon é proibido. Eu jamais vou criar superfícies N-gons. Daqui a pouquinho nós vamos ver por quê. Então, com a N-gon aqui, eu posso facilmente converter ela nas duas formas anteriores, no quad e também no triângulo. Basta que eu ligue esse pontinho a esse, por exemplo, fazendo aqui uma ligação, que nós chamamos de connect na computação gráfica 3D, eu vou criar o triângulo ou a malha quad aqui no mesmo, na mesma superfície, tá bom? Então, como nós já falamos, N-gon é proibido, você tem que resolver quando você tiver um N-gon na sua frente. Aqui nós podemos ligar ponto com ponto e nós sempre vamos ter aqui um triângulo e também uma malha quad nas nossas N-gons. Agora, voltando para a prática, vamos lá no 3ds Max. Eu já separei para vocês algumas formas geométricas. Nós temos aqui o cubo ou quadrado, temos uma pirâmide que é formada de triângulos, temos aqui um cilindro e outras formas. Nós temos esse cilindro que é formado por algumas malhas quad. E também temos a formação da N-gon aqui em cima. Então observem que esse cilindro tem uma malha que é proibida do 3D, tá? Por que que essa malha é proibida? Lá na frente, quando eu precisar suavizar essa malha, quando eu precisar modificar essa malha de alguma forma, por exemplo, Turbo Smooth, eu vou ter um erro acontecendo nessa superfície. Então eu posso vir aqui, por exemplo, nos nossos modificadores e vou aplicar o modificador Turbo Smooth. Observe que a nossa superfície vai ser corrigida pelo Turbo Smooth. Nós vamos ter agora malhas em quad e vamos ter malhas fechadas aqui, tá? Tudo certinho. Mas nós perdemos aquela superfície que nós tínhamos inicialmente. Então, aqui aumentando as interações, por exemplo, para 4, vou deixar 4 aqui para ser menos. Observe que a nossa superfície não ficou legal. Nós temos essa rugosidade, essa ondulação na superfície.
Pensando nisso, nós temos que, antes de fazer qualquer coisa, corrigir essa malha. No caso aqui desse cilindro, eu poderia simplesmente ligar esses pontos, como nós já vimos lá no nosso documento anterior. Então, eu posso fazer a ligação deles. Eu já preparei para vocês aqui uma forma. E observem que aqui agora eu tenho essa forma um pouco mais interessante, tá? Tenho essa topologia acontecendo aqui no meu modelo. Então, se você já entrou num site de modelagem 3D profissional ou assuntos relacionados, provavelmente você já viu essas imagens com essas linhas aqui. E nessas imagens profissionais, vocês vão ver que 90% ou 100% do modelo é formado por quad. Podemos ter triângulos? Podemos, mas o quad ele facilita na hora do processamento. Você vai lembrar, por exemplo, que na memória RAM do computador nós temos lá os múltiplos. Nós tínhamos lá 8 MB de memória RAM lá nos primeiros computadores, depois foi para 16 naquele primeiro Windows lá mais antigão, depois foi para 32, 64, 128, 256. Então nós temos os múltiplos. No caso da malha quad, para o processador fica muito mais fácil multiplicar quando ele tem números, no caso, que são fáceis de multiplicar, são números múltiplos. Se eu tenho bases com 3 lados, já fica um pouco mais complicado para ele multiplicar. Ele vai fazer o trabalho? Vai. Mas isso, pensando em cenas muito complexas, vai dificultar bastante e vai pesar mais aí no seu projeto. Então, deem sempre a preferência para malhas quads. Aqui nesse box, mesmo procedimento. Se eu simplesmente aplicar o TurboSmooth nele, eu vou redividir ele e ele vai suavizar a malha, porém transformando aqui numa esfera, que inclusive eu tenho ela aqui do lado também. Então temos essa esfera aqui do lado e o box que foi transformado numa esfera simplesmente adicionando o TurboSmooth. O interessante aqui dessa malha quad também é que nós temos o formado Edge Loops, que são esses loops dados em volta da malha. Então eu percebo aqui que a linha vai dar uma volta por baixo e vai voltar e terminar no mesmo ponto. Daniel, é obrigatório que a linha dê um edge loop correto e finalize no mesmo ponto? Não é necessário isso, não é obrigatório, tá? Mas é uma prática interessante para você criar os seus modelos em 3D. Daqui a pouco também vou mostrar um exemplo que eu fiz aqui. Finalizando aqui, eu tenho outros exemplos de malha quad, eu deixei aqui somente para vocês visualizarem mesmo. Então tenho aqui um plane, tenho aqui duas esferas. Nessas duas esferas aqui, só uma observação, observe que na primeira eu tenho alguns triângulos no topo dessa esfera. E nessa segunda esfera, ela é toda feita por quads. Qual a diferença entre esses dois modelos? Praticamente nenhuma. Só que se eu aplicar um TurboSmooth e subdividir essa malha, por exemplo, vamos aplicar um TurboSmooth aqui com 4 divisões ou 3. Observe que nós temos essa distribuição diferente, ela não é totalmente regular, não é totalmente em loop. Já nessa outra malha aqui, comparando para vocês, vamos colocar aqui 3 divisões também, observem que elas são bem diferentes, mas nessa malha do meu lado direito, eu tenho que, digamos, uma certa facilidade visual em compreender como foi feito o loop. Então aqui, por exemplo, o loop é feito nessa direção. Aqui no meio, o loop é feito em volta da bola. Aqui no caso, ó, não tem looping, ele não vai finalizar o loop aqui, ele vai finalizar nesse pontinho aqui, nesse encontro final aqui da bolinha, tá? Mas isso aqui não precisa se preocupar não, tá? São somente algumas dicas para melhorar na sua modelagem. Agora vamos na prática ver como construir um modelo que vai manter uma topologia em formato edge loop. Vamos abrir aqui o navegador, vou pesquisar aqui um modelo aleatório, vamos colocar aqui objetos, e eu vou procurar aqui qualquer objeto, tá? Pode ser qualquer objeto 3D. Tá, vamos fazer o seguinte, eu vou pegar um objeto específico, para facilitar um pouco aqui a coisa, que eu imagino mais ou menos no formato que nós estamos estudando. Vou pegar o filtro de café. Então pego aqui o filtro de café, tá? Ou coador, como nós chamamos aí no termo popular, né? Então o filtro de café é uma superfície complexa. Por que que ele é complexo? Porque ele começa numa forma geométrica elíptica ou cilíndrica, que seja, e na base dele, ele vai achatando, formando como se fosse um retângulo, tá? Então aqui nessa imagem, por exemplo, vou pegar essa imagem aqui, vamos maximizar ela um pouquinho. Eu tenho essa forma primitiva aqui, que representa mais ou menos um trapézio na lateral. A parte de cima é formada por um círculo, ou simplesmente um cone. E na parte de baixo, ele vai achatando aqui nas laterais e finaliza mais ou menos como um retângulo. Então é só você imaginar que nós vamos transformar
uma forma elíptica, uma forma circular, em uma forma losango aqui abaixo, um retângulo, enfim, nós vamos mudar esse formato, tá? Para a gente poder criar esse objeto aqui no 3D, nós podemos fazer da seguinte forma: vamos lá no 3ds Max, eu vou criar aqui, pode ser um cilindro mesmo, vamos criar esse cilindro aqui bem simplificado, né? E o que que eu faria aqui se eu não tivesse conhecimento de ligação topológica? Eu simplesmente adicionaria um edit poly nesse cilindro, selecionaria a base, reduziria na horizontal, depois na vertical e meio que faria aqui a modelagem manual. Então selecionamos aqui um dos lados dele, vamos fazer aqui a retificação, né? Depois eu seleciono o outro lado, faço o mesmo procedimento, vamos retificar aqui o outro lado e depois nós fechamos. Isso aqui já forma a base lá do nosso objeto. Só que existem outras maneiras de fazer isso. Então, por exemplo, aqui eu vou tirar esse Edit Poly, vamos tirar essa formação, vou aplicar mais um Edit Poly a esse objeto, vou excluir a parte de cima e a parte de baixo, ou a superfície, né? Puxamos essa base aqui para o alto, essa borda desse objeto, e eu vou criar um segundo objeto aqui abaixo. Então, vamos criar aqui, por exemplo, um retângulo. Então, criei esse retângulo aqui. Vamos alinhar o retângulo bem no meio desse cilindro com a ferramenta Align. Então, alinhei aqui X, Y, Z, pivô com pivô. Ok. Aqui, após alinhar esses objetos, nós vamos atachá-los. Então, vou pegar esse objeto de cima, vamos procurar o botão Attach, vamos atachar os dois modelos. E agora eu vou tirar essa borda aqui de cima do nosso retângulo. Então, vamos selecionar agora esse Edit Polygon de cima aqui, né? Está acima aqui na nossa lista. Vou deletar a parte de cima e a parte de baixo. Muito bem. O que eu vou fazer agora é ligar esses dois objetos. Então, vou fazer aqui uma ligação. Então, vou pegar aqui a borda de cima, a borda de baixo e vou fazer um bridge, ou uma ponte aqui ligando os dois objetos. Agora, eu pergunto para vocês o seguinte: essa topologia está correta? Não está, né? Por que ela não está? Porque ela não desce aqui exatamente dando o efeito de looping. Nós temos esses triângulos formando aqui, concentrando na lateral. Eu vou copiar esse objeto aqui para o lado, para a gente poder fazer uma comparação. E agora eu vou voltar nesse modelo aqui. O que que eu faria nesse caso para criar esse modelo com a topologia correta? Eu vou apagar novamente aqui essas faces que nós criamos aqui do lado. Então vamos apagar todas essas faces aqui através dos polígonos. Selecionamos mais uma vez a borda, só que antes eu vou contabilizar quantas edges que eu tenho aqui em cima. Eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco. E basta eu olhar aqui do lado também que eu vou visualizar aqui o total de 22 edges. Então temos 22 edges selecionadas. Eu tenho que criar aqui nesse objeto que vai receber essa ligação um total de 22 edges também. Nesse caso aqui eu tenho 4 edges. Então ligando aqui só visualmente para vocês entenderem, observe que nós vamos ter que descer com a linha aqui bem no meio. Outra linha bem no meio do outro lado também. E depois nós vamos ligar aqui as pontas. Então ligamos as pontas e assim por diante. Então eu vou começar aqui dividindo essas edges aqui no meio. Vamos aplicar um ring e depois um connect. Para conectar aqui nós temos um botão chamado connect logo aqui abaixo, tá? Selecionando as edges. E agora eu tenho que fazer a ligação das laterais. Aqui o mesmo procedimento. Eu vou começar ligando essas duas edges aqui pressionando o botão Ctrl para selecionar todas elas e vamos fazer uma ponte. E vejam que a ponte ela vai ligar perfeitamente o formato Edge Loop. Faço o mesmo procedimento aqui abaixo. Então vou selecionar essas duas edges e vamos ligar essas duas edges aqui através do Bride. Agora aqui acima nós temos um total aqui, vamos contabilizar aqui quantas edges nós temos. E eu tenho um total aqui, vamos ver aqui no nosso painel, através da seleção. Vou procurar aqui, temos 7 edges. Significa que eu tenho que dividir esse objeto aqui 6 vezes para poder criar 7 edges. Então selecionamos aqui, vou fazer um connect com 6 partes. Vou fazemos aqui 6 divisões. Observem aqui, agora ligamos e vamos ligar essas duas partes agora. Então seleciono a parte de cima, a parte de baixo, fazemos o loop e aplicamos o bride. O bride vai unir perfeitamente aqui essas duas partes. E agora eu tenho aquele efeito da topologia contínua. Mesmo procedimento aqui do outro lado. Vamos fazer aqui a seleção dessas edges de uma forma mais rápida. Aplicamos o Bride e unimos aqui as duas peças. A característica que nós temos aqui em relação a esses dois modelos agora comparando
é que nesse primeiro modelo aqui nós tínhamos os triângulos formando aqui uma concentração. E nesse segundo não, nós temos uma topologia totalmente quad, totalmente distribuída. Agora, em que acarreta isso, né? Qual que é o problema que eu vou ter se eu manter a malha em triângulo ou se eu mantiver a malha em quad? Nós vamos ver aqui na prática que se eu dividir esse objeto, digamos que eu queira fazer uma torção. Se fosse, por exemplo, o peito de um personagem, o torso de um personagem. Se eu quisesse que esse torso do personagem invertesse através de um rigging, eu teria problemas. Então vamos ver aqui na prática como que isso vai acontecer. Vou começar aqui selecionando essas edges. Vou aplicar aqui um connect com mais ou menos 6 segmentos, para poder adicionar aqui mais malhas. 6 segmentos, tá bom. Faço o mesmo procedimento no outro objeto. Selecionamos as edges e aplicamos 6 connects. Agora observem que as duas superfícies estão diferentes. Nesse objeto aqui, se eu aplicar um modificador Bend, que vai torcer esse objeto, vamos ver aqui através do Bend. Vamos fazer aqui uma torção. Vou torcer aqui na horizontal para ficar mais fácil de ver. Observem que torcendo, a malha ela começa meio que a deformar. Então tem aqui uma certa deformação da malha, não torce corretamente. Vou colocar aqui no eixo Y novamente, tá? Já nessa outra malha aqui, eu vou aplicar o mesmo Bend. Inclusive, eu posso aplicar esse Bend como uma instância. Vamos colocar aqui como instância. E observem que a malha fica mais distribuída. Nós temos essa fluidez na malha aqui acontecendo. No modelo anterior, essa concentração aqui ela pode atrapalhar na hora de você fazer aqui a distribuição da malha. Vejam nesse outro lado aqui também que a malha ela é distribuída e aqui não. Aqui nós não temos a distribuição da malha. Agora, se eu aplicar o Turbo Smooth, como nós já vimos em modelos anteriores, vejam o que vai acontecer. Eu tenho duas malhas formadas, só que nessa malha aqui eu tenho esses erros, que nós chamamos de aberração, que é quando a malha começa meio que a embolar. E nessa outra malha aqui eu tenho essa superfície muito suave e já muito melhor do que a anterior. Isso só porque eu criei o modelo com a superfície quad. Agora, um último exemplo aqui para vocês que querem criar modelos mantendo a superfície quad. Vamos abrir o Photoshop mais uma vez aqui e eu separei aqui um produto para vocês com a superfície um pouco mais complexa. Observe aqui que nesse modelo, que é um shampoo bem famoso aí, um frasco na verdade, nós temos essa superfície formada por um objeto mais ou menos elíptico, né, que é a formação desse objeto, e nós temos essas cavidades aqui que acontecem nas laterais. Observem que eu tenho aqui essa cavidade, seria mais ou menos um ponto negativo, né? E aqui também nós temos esse outro negativo do outro lado. Como que eu faria isso através da topologia 3D? Eu faria justamente isso que eu acabei de fazer aqui na tela. Eu desenharia as linhas fluindo sobre a superfície. Então, o que eu faria aqui, por exemplo? Eu faria mais uma linha aqui fluindo aqui no meio. Eu faria mais uma linha na lateral, outra linha aqui, e depois viria ligando essas linhas. Isso aqui visualmente já é a superfície que eu preciso. Então seria mais ou menos criar essa superfície, depois, é claro, aplicar um Turbo Smooth, melhorar essa superfície e ter esse resultado aqui mais ou menos desse frasco. Então aqui é claro que eu poderia deixar mais detalhado, adicionando aqui edges ao meio, reduzindo ali a altura mais ou menos da superfície para que ela fique negativa e assim por diante. Na prática, para que vocês vejam, eu já fiz aqui no 3ds Max. Vamos abrir o programa novamente. Vou deixar os exemplos aqui do lado e vamos visualizar essa imagem aqui. Vejam que eu fiz exatamente aquilo que eu desenhei para vocês, porém essa parte de baixo aqui do frasco. Então fiz somente essa parte aqui, tá? Lá no 3ds Max, mais uma vez, dá para a gente poder perceber que eu tenho uma forma básica, bem primitiva aqui, bem simples. E formando aqui uma cópia desse modelo do outro lado aqui girando 180 graus, eu teria mais ou menos aqui o modelo completo. Então, tenho aqui os dois lados do modelo. O que eu quero mostrar para vocês aqui é que com essa malha quad, se eu aplicar um Turbo Smooth com mais ou menos ali 4, 5 segmentos que seja, eu tenho essa malha super detalhada. E é exatamente a malha que nós temos lá no nosso modelo do frasco. Então, voltando lá no frasco mais uma vez, observem que o brilho da superfície ele mostra como que é a superfície do frasco. E aqui eu fiz mais ou menos só para vocês entenderem, tá bom? Bem, pessoal, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado e aprendido mais sobre topologia, sobre computação gráfica 3D. Em breve nós vamos trazer mais artigos de computação gráfica, mas mais uma vez aqui reforçando,
Inscreva-se no nosso canal e compartilhe esse vídeo com seus amigos nas redes sociais para que nós possamos alcançar mais inscritos e, consecutivamente, eu vou postar mais vídeos como este para você. No mais, eu deixo aquele grande abraço e bons estudos! Thank you.